excluído é o óleo, tá muito caro, né? Combustível em geral, tá tudo caro, né? E contra o João Dória, entendeu? É muita cerveja com isso aí. Tem que parar mesmo. Quem tá aguentando mais, não é só os caminhoneiros. É tudo em geral, a população, né? Os alimentos, tudo. Então ninguém tá aguentando mais. Então nós tá reivindicando o nosso direito, entendeu? Tem dia pra acabar? Nós não sabe, né? Pode ser igual a 2018, pode estender 5 dias, 7 dias, vai depender do governo, né? E o que acontece agora? Tem mais lugar sendo parado agora? Tem, Sorocaba tá parado, Maré Alta, tem bastante lugar parado aí já. Carros pequenos vocês estão liberando? Carro pequeno, ambulância, vai tudo passar, ônibus, é só caminhão mesmo, só caminhão que vai ficar parado. Uau.